Aí a gente tá na busca. Quase que eu pego. Final de semana vai caçar os buracos aí. Será, meu Deus? Ai, velocidade. Tá doido. Olha os pescados. Não tem ninguém, não? Não tem, não. Vou lá, de lá. Não. Os pescador. Uma pedreira aqui. É um povo à toa.